Salve, meu querido, muito bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez vou mostrar aí para vocês como sacar do Odyssey, beleza? E também vou mostrar os ganhos aí que você consegue fazer abrindo um vídeo por dia super rápido, só fazendo isso daqui, ó. Ou assistindo um vídeo, né? Porque a gente tá com o canal lá na Odyssey. Então, o vídeo que você tá assistindo aqui, você poderia estar assistindo lá ganhando umas criptomoedas, tá? E eu também tenho meu canal de jogos lá, voltei a postar nele por causa da parceria com a Kawai que eu peguei, né? Falando nisso, tem sorteio no canal rolando, dá uma olhadinha aí, um sorteio de aniversário, vamos dizer assim, vão ser R$ 300 aí em BNB, três vencedores de R$ 100 cada. Mas não é isso que eu queria falar. Queria falar sobre, vou mostrar aqui quanto que ganha, tá, no mês você assistindo um vídeo, só que isso depende, porque tem um grupo do Telegram, né? E lá no grupo do Telegram teve um moleque que falou que ganhou 20 moedas em um dia, abrindo um vídeo, porque você ganha uma recompensa de 0,25, não, de 0,2 agora, né? Mas normalmente vem 0,25, 0,3 até 100, saca? Então você pode ganhar até 100 em um único dia, 100 moedas, beleza? Vou abrir aqui o CoinGecko, vamos colocar aqui LBC, que é a moeda que a gente ganha. O que que eu fiz? Vou fazer o saque dela, tá? Tem muita gente que tem dúvida em como sacar. Mas eu separei aqui, ó, um extratozinho, vamos dizer assim, porque fica separado. Não tem como você filtrar só os pagamentos das views, tá ligado? Então eu separei aqui. Deixa eu abrir aqui uma calculadora. E vamos somar aqui para ver quanto que vai dar, suave? Então, se você for ver aqui, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, a gente vai pegar a média, multiplicar por 2, seria o ganho do mês, mais ou menos, né? 3 mais 0,3 vezes 2, tá? Daria 16,9. Eu acho que eu somei tudo certinho, né, rapaziada? Deixa eu ver se eu consigo ver o histórico aqui. Ó, 0,25 mais 1, eu acho que foi tudo certinho, sim. 16,9, vamos dar uma olhada agora, quanto que dá isso? 16,9 dá 4,6 dólar, beleza? Vamos ver quanto que tá o dólar. 4,6 dá por volta de R$ 26, beleza? É muito? Não. Mas é aquele negócio que eu falo para vocês. Vocês têm que colocar na balança trabalho pro ganho, tá ligado? Isso daqui é o ganho de abrir um videozinho por dia. Você ainda pode ter chance de pegar. O cara pegou 20, 21 dias, olha só. Somando todos os dias, né? E multiplicando por 2 para poder fazer 30 dias, foi 16,9. Teve um cara sortudo que um dia tirou 20. Em um dia. Tá ligado? Ainda fora o ganho que ele vai ter no mês. Então você pode ser um cara sortudo ou não. Mesmo se você não for, é R$ 26 para assistir um vídeo que você já assiste aqui normalmente. Um. Não é assistir vários, não. Claro que tem lá opções de você ganhar alguns benefícios, algumas moedinhas a mais. Mas eu tô mostrando que é um por dia. Beleza? Então vamos lá. Vou vir na minha carteira aqui. Eu tô com 595. Eu não vou sacar tudo. Por que que eu não vou sacar tudo? Por causa do level, quero manter aqui, ó, o canal no level 4. Então eu pego parte das moedas e coloco como suporte no canal. Já que eles colocaram isso de level agora, tá? Agora tem um levelzinho. E mais pra frente eles devem liberar coisas diferentes, dependendo do level do canal. Então eu estou investindo no conteúdo aqui, pra aparecer. Beleza? Então a gente vai sacar aí 304 LBC. Beleza? A gente vai usar o site Coinex. Tá o link aqui na descrição, também tem o meu código aí para você se cadastrar de referência. Muito obrigado aí, tamo junto. Como que você saca aqui? Você vai se cadastrar na Coinex, vai vir aqui em Assets, Depósito, beleza? Ó, Assets, Depósito. Não pede KYC, beleza? Me cadastrei super rápido, fiz o autentificador do Google, faça isso, baixa o aplicativo de autenticação do Google, sempre coloca para você ter uma segurança a mais. Clica aqui, coloca LBC, tá? Ó, LBC Créditos. Ele vai te dar um endereço. Você copia esse endereço, que é o seu endereço, volta lá pro site. Também tem meu canal de jogos aqui, né? Eu voltei a postar por causa da parceria. Eu falei isso já, não sei. Mas que seja.
Então eu tô tendo que dividir o tempo para voltar com um pouco com o canal de jogos, por causa da parceria, que tá valendo bastante a pena, tá? E o sorteio, lembra do sorteio aí? Clica aqui, ó. Aqui tem comprar, receber, enviar. Então você clica em enviar, coloca a quantidade que você quer, beleza? Coloca o recipiente, tranquilo, clica em enviar. Clica de novo para confirmar a transação, espera um pouquinho. Ó, já apareceu, ó, minha câmera tá na frente aqui onde aparece. Vamos dar um F5 aqui, ó. Já saiu daqui. Beleza? Ele vai aparecer aqui embaixo. Aí aqui tá, vamos dar uma olhada aqui para ver se vai aparecer alguma coisa. Ó, que legal. No site já apareceu alguma coisa. Ó, aqui apareceu o pagamento. Deixa eu ver se eu mostro para vocês, ó. Pagamento 304. Beleza? Se você vir aqui no site, ó, também apareceu aqui, ó. Minha câmera tá grande pra caceta. Beleza? Tem aqui o TXD. Aqui, ó. Aqui tem o TXD que você pode clicar e vai mostrar como tá sendo a transferência. A transferência de LBC tem demorado, tá? Bom, rapaziada, quando cair aqui, tem demorado pra cair, tá? Eu já transferi outras vezes o LBC e a rede tá meio lenta. Demora aí. Põe aí umas 10, 12 horas, mas já está sendo verificado, beleza? E você daqui, você pode vender para outra moeda e levar para Binance ou para qualquer outra exchange que você queira, tá? Eu não vou fazer isso. Eu vou aproveitar que o LBC tem valorizado, caído bastante, eu vou tentar fazer trade com ela, tá? Mas eu quero mostrar para vocês como funciona para você poder vender. Você clica em Market aqui, vai aparecer trocentas milhões de opções. Você escreve aqui LBC. Tem duas opções aqui, ó. LBC Bitcoin, LBC USD. Ah, mas tirar Bitcoin eu acho caro, tirar o USDT eu acho caro. Não tem como vender por outra moeda. O que que você faz? Você vende por Bitcoin e com o Bitcoin você compra outra moeda. Sei lá, um XRP, um XLM, qualquer coisa que possa ter uma taxa menor para você poder levar para outra exchange, tá bom? Então, eu vou trocar por USDT quando ele vier para minha conta, né? Eu ainda não tenho ele aqui, mas você clica aqui para o USDT, depois eu pretendo recomprar, tá? Aqui está o gráfico. Aqui desse lado aqui tem as ordens de venda, ó. Aqui o cara está vendendo por 0,31500, aqui por 0,30. Então, o cara que está vendendo mais barato está vendendo aqui, ó, 0,30 USD. Aqui são os caras que estão querendo comprar, ó. O cara tá querendo comprar 0,30 e esse daqui é o que tá querendo pagar menos, beleza? Então, aqui são as ordens de compra e venda. Como que você vai fazer para poder comprar? Para, no caso, querer vender, né? Aqui tem o preço, você vai botar o preço que você quer vender. Então, se você quiser vender para esse cara aqui, você pode clicar no preço que já vai aparecer aqui. Aí você coloca aqui quantas você quer vender. Se você tiver 100, for vender 100, clica aqui em vender, acabou, tá? Para comprar a mesma coisa, você pode clicar aqui, vai aparecer aqui, coloca a quantidade que você quer comprar, clica em comprar. Simples assim, rapaziada, não tem mistério para fazer compra e venda. Vocês podem ver aqui, ó, que dia 2 de abril a moeda estava valendo 22 centavos. Aí deu um boom, bateu 39, quase 40, olha isso. E agora tá corrigindo o preço. Tá em 30 centavos. Se vocês verem, tá tendo uma boa variação porque tá acontecendo aquele problema que teve com a XRP. A CVM lá dos Estados Unidos, né, que é outra sigla, estão em cima deles. Beleza? Então, por causa disso, tá tendo uma variação aí, mas eles já voltaram a valorizar, ó. Aqui, chegou a cair bastante, chegou a bater 0,18, mas também chegou a bater lá. Não tô conseguindo pegar aqui, deixa eu pegar aqui no, nos últimos 24 horas. Aqui chegou a bater 31 centavos, aqui ó, chegou a bater 40 centavos de dólar, tá? Então é nessas oportunidades que você pode fazer um dinheirinho, beleza? Eu não sou tão adepto ao trade, eu prefiro comprar e esperar, né, o buy and hold. Só que eu tenho já moedas específicas para fazer isso. Então com algumas outras moedas eu gosto de fazer um trade, beleza? E o LBC, eu vou fazer um tradezinho aqui. Suave? Então espero que tenham curtido o vídeo. Não esquece, deixa o like, se inscreve. Muito obrigado pela presença. Valeu, abraço. E quem usa já o Odyssey, comenta aí se ganhar,
a moeda por dia é complicado ou não. E se você quer se cadastrar, tem um link também para se cadastrar no Odyssey e tem um vídeo explicando toda a plataforma, porque não é fácil se cadastrar lá não, tá? Você pode ser aceito, como você pode não ser aceito, tá? Então, você às vezes você tem que preencher um formulário lá no Discord. Eu já fiz um videozinho mostrando o passo a passo, beleza? Muito obrigado, tamo junto, valeu, abraço. Fui!